Confusão generalizada que aconteceu em frente a um colégio estadual na cidade de Nova Esperança. Imagens registradas por pessoas que estavam ali no local mostram o momento da confusão. Esse homem que está apanhando aí na imagem, que está caído aí, ele é o motorista de um ônibus escolar que presta serviço para a prefeitura de Nova Esperança. Um aluno que estaria dentro do ônibus em que ele presta serviço, ele acabou sendo ameaçado e os alunos que estavam fora queriam jogar uma pedra neste aluno. A confusão começou ali em frente ao colégio. Ele, então, no anseio de defender esse aluno, ele desceu do ônibus e foi tirar satisfação. E foi aí onde essa confusão aconteceu, né? Inclusive, você vê aí na imagem que ele acaba levando uma capacetada, né? Também uma confusão generalizada em frente ao Colégio São Vicente. A nossa equipe entrou em contato com o Núcleo Regional de Educação aqui de Paranavaí, que também é responsável pelos colégios estaduais na cidade de Nova Esperança, que nos respondeu que vai avaliar esse vídeo e vai tomar as devidas medidas cabíveis. Né? E os pais um tanto quanto apreensivos, né, por conta da saída. De acordo com informações ainda da Polícia Civil, nenhum boletim de ocorrência foi registrado, né? E esse seria o turno da manhã. Os alunos estariam saindo do colégio na parte da manhã quando essa confusão aconteceu. Então nós estamos, Nádia, aguardando aí um parecer da Prefeitura Municipal da cidade de Nova Esperança para saber, né, o que teria motivado essa confusão, porque o condutor, na verdade, desse ônibus, ele realmente estaria envolvido nessa confusão. Mas volto a dizer, a informação que nós temos de momento é de que o condutor desse ônibus, ele estaria defendendo um dos alunos que estava no interior do ônibus no momento em que essa confusão começou.